to be a giant. This has forever been our passion, this desire to be a giant. Not to stand on one's shoulders or to have one for a friend, though these may be fortunate things, but to be one. Giants step over barriers that seem never-ending. They conquer mountains that appear insurmountable. Giants rise above fear, triumph over pain, push themselves, and inspire others to be a giant, to do giant things, to take giant steps, to move the world forward. Bom dia a todos. Primeiramente, queria agradecer ao Ricardo Jordão e falar também que ele me colocou numa fria, ser o primeiro logo depois dele aqui, mas vou tentar me superar. E todo o pessoal do Epicentro, estou muito feliz de estar aqui e dividir um pouquinho com vocês a minha história de vida, que começou sendo um atleta de natação. O Fábio já falou aí do meu currículo. A minha vida foi mais ou menos isso aí, treinar para tentar, quem sabe um dia vencer. Mas tudo que eu fiz na minha vida, essa imagem representa bem, já que você vai fazer alguma coisa, entra realmente de cabeça. Algumas coisas que eu aprendi sendo atleta, sendo nadador, primeiro de tudo é determinação, e algumas dessas coisas eu coloco ou tento colocar em prática no meu dia a dia, mas faz parte da minha rotina. Então a determinação é fundamental na vida de um atleta, na vida de qualquer pessoa e principalmente na vida de um empresário ou de um empreendedor ou de qualquer que seja a sua profissão. Foco. Se você não tem um foco, você enxerga mais ou menos assim. Aqueles que não têm foco e aqueles que têm miopia enxergam assim. Mas eu acredito que determinação e foco facilitam bastante a sua caminhada como atleta e como profissional também. Rotina diária. Um atleta, pelo menos na minha época como atleta, eu acordava às 4 da manhã, treinava das 4h30 às 6h30, ia para a escola, estudava, almoçava, voltava para o Clube Pinheiros, treinava das 4 às 8 da noite, chegava na casa da minha mãe, jantava e dormia. Isso durante vários anos, de segunda a sexta-feira, e de sábado era das 7h ao meio-dia. Então, eu acho que a rotina faz com que a gente se acostume com os problemas, com a dor, com o frio. A gente nadava em piscina gelada naquela época. Enfim, você acostumado a ter uma rotina, tudo se torna um pouco mais fácil e você faz com que aquilo se torne prazeroso até. E por falar em prazer, um atleta ele tem que, infelizmente ou felizmente, hoje eu agradeço, porque o sofrimento que a gente passa nos nossos problemas do dia a dia, e no caso de um atleta com dores, com decepções, ele é passageiro. Mas o desistir, isso vai ficar guardado para você para sempre. Então, uma coisa que eu sempre uso com as pessoas que estão próximas a mim, tanto familiares quanto as pessoas que trabalham comigo, se está doendo, vai com dor mesmo, porque a dor um dia ela passa. Agora, se você desistir, você nunca vai saber se a dor passaria e se a oportunidade de você vencer poderia chegar no dia seguinte. Detalhes. Eu era um nadador de provas relativamente curtas, 100 metros e 200 metros. E o que faz você ficar em primeiro lugar ou em 8º lugar numa final de um campeonato pan-americano que eu participei em 99... são detalhes, e os detalhes eu levo para o meu dia a dia. As pessoas realmente falam que eu sou um cara muito detalhista, né, para não falar que eu sou um cara muito chato. Então, eu sou um cara que reparo bem nos detalhes, nos mínimos detalhes. Eu acredito que desde a confecção de um catálogo, de um produto, de um evento, eu sou um cara que reparo extremamente em tudo, porque realmente os detalhes eles fazem a diferença. E o principal na vida de um atleta, esse rapaz eu tenho a felicidade de ser amigo dele, ele foi meu calouro no Pinheiros, é o César Cielo, e a maior, glória que um atleta pode ter, esse rapaz conquistou, infelizmente eu não tive esse privilégio, de ser um campeão olímpico. Mas eu tive o privilégio de ser algumas vezes campeão, e também tive o dissabor de ser um derrotado, Só que para você voltar aqui, você tem que passar muitas vezes por essa situação. E aí que está o grande lance de um atleta. Ele vive mais isso do que isso. E nós aqui, como trabalhadores desse país fantástico que vivemos, a gente tem que se acostumar a sofrer bastante, a levantar a cabeça e seguir em frente, e acordar às 4 da manhã, chegar no clube, botar a sunga fria do treino anterior, encarar uma piscina gelada e começar tudo de novo. Então, eu acredito que para você vencer, você tem que saber perder. E para você perder, você também tem que saber vencer, tá? Isso eu levo muito para o meu dia a dia. Você trava batalhas diárias de ganhar, perder. Valorize esse momento e aprenda muito com esses. É isso que eu tenho buscado sempre na minha vida. E o Ricardo falou aqui no começo da apresentação dele. Na vida de um atleta, assim como na vida, a gente tem que parar de dar desculpas. Um atleta, no meu caso, se você chegou na frente, parabéns, você ganhou. Se você melhorou seu tempo, parabéns, você se superou. Agora, se você não fez nenhum dos dois, não tem quem você botar o dedo, ainda mais numa prova de natação. Você não treinou, meu velho. Você não se dedicou. Você pode ter ido todo dia para a piscina, ter nadado, mas ter se dedicado de corpo e alma com a sua vida ali, como se a sua vida dependesse daquilo, você não fez. Então, isso aqui às vezes é duro, porque é muito mais fácil apontar, mas quando apontamos um dedo, 3, eles voltam para a gente. E na vida de um atleta não existe essa frase. E é difícil você fazer com que as pessoas do seu meio se acostumem a trabalhar, a viver sem dar desculpas. A verdade, ela não tem como te maquiar. E na vida de um atleta, isso não tem o que fazer mesmo. Minha passagem foi, como profissional agora, eu fui gerente geral da Nike no Brasil, comecei como gerente de produto, na linha de natação, e fiquei durante 7 anos nessa empresa, onde aprendi muito e consegui bons contatos, que me ajudou a pelo menos estar até aqui hoje. Fui gerente geral da New Balance, também no Brasil, e da Columbia Sportswear Company, todas as marcas americanas. E acho que é um karma, ou não sei o que acontece na minha vida, tudo mais ou menos uma startup. Então acho que minha vida é sempre começar, fazer com que a coisa tenho uma performance e depois eu saio fora. Então, não sei, eu espero um dia poder continuar mais tempo nas jornadas que eu começo como profissional. Saí da Columbia Sportswear em 2007 e tive uma brilhante ideia. Pô, eu conheço as fábricas, conheço o mercado, conheço os representantes, conheço os donos das lojas. Por que não abrir minha própria empresa? Por que eu vou ficar aqui trabalhando e... Por que não? Sou jovem, tinha 28 anos na época. Tentei e pensei bastante e abri minha própria empresa. Só que para isso eu precisava parar e pensar. E esse lugar aqui, Sporting Goods Intelligence, que é mais ou menos uma bolsa de valores do mercado esportivo, do mercado de roupa, do mercado calçadista, eu fiz algumas pesquisinhas lá e vi que existia um produto específico no mercado brasileiro que só tinha um grande player. Eu não vou falar o nome do meu principal concorrente, mas só existia ele no mercado. Eu estudei bastante esse mercado e é o mercado dos bonés de abarreta, que eu acho que vocês já devem ter visto bastante boné de abarreta por aí. Então, eu peguei um avião, fui até Nova York e conversei com um dos meus contatos que a Nike me deu. Obrigado, Nike, até hoje. E esse rapaz que trabalhou comigo na Nike, por coincidência do mundo, era o presidente dessa marca. Não sei se vocês conhecem essa marca. Essa marca existe desde 1971. Ela foi a primeira licenciada da NBA e dessas todas as ligas americanas, que o nosso mercado brasileiro consome bem esse tipo de produto. E aí eu falei, bom, eu não uso boné. Não sou um cara que uso boné no meu dia a dia. Não entendo muito desse mercado no Brasil. O que eu fiz? Falei, bom, deixa eu voltar lá atrás quando eu era atleta. E quando eu era atleta eu sempre procurei treinar nos melhores lugares. Ah, estou no melhor clube? Qual que é a raia que treina todo mundo? Cadê a raia que o Gustavo Borges treina? É essa. Eu ia lá com o meu técnico, eu quero treinar nessa raia. Eu quero passar o Gustavo Borges. Eu quero vencer ele. E sempre eu busquei isso na minha vida. Quem que é o melhor? Puta, deixa eu aprender um pouquinho com ele aqui. Aprendi, agora eu vou te passar. Então você vai ter que se superar, porque o dia que eu te passar, eu não vou mais deixar você me passar de volta, não. Então eu tive que recrutar pessoas boas do mercado de boné. E fui atrás desse recrutamento. Peguei o melhor vendedor, o melhor desenhista, os melhores embaixadores para usar a minha marca. E em 2013, a gente já tinha 32% do market share do mercado de boné premium. Aí tocou meu telefone, veio essa marca da Filadélfia, desde 1904, que é a Mitchell NS, me oferecendo para ser o distribuidor dessa marca. Era um sonho, porque o mercado brasileiro também é uma marca de boné e algumas outras partes de confecção. E o mercado brasileiro nunca tinha trabalhado formalmente, né, com os produtos da NBA, o Chicago Bulls, da NHL e da NCAA. Quem não sabe que a NHL é a liga de hóquei e a NCAA é a liga universitária, a liga cuja qual eu tive a oportunidade de, como atleta, participar. E a gente fechou esse contrato e ofereceu para o mercado nacional um produto que eles sempre queriam, que era NBA. E o mais interessante da reunião com o presidente da NBA, que me fez com que tudo valesse a pena, terminou a reunião, ele virou para mim e falou assim, Eduardo, é muito bom trabalhar com ex-atleta porque em nenhum momento a gente tocou no assunto dinheiro, a gente tocou no assunto royalties, a gente tocou no assunto pagamento. E aí ele falou para mim, eu estou te acompanhando desde que você fechou com a Starter, e em nenhum momento, nenhuma das pessoas americanas que eu conheço, que trabalham na Starter, falaram que você coloca o dinheiro em primeiro lugar. Eu acho que também isso é uma coisa que o atleta passa aqui, né? O atleta no Brasil, principalmente se não for jogador de futebol, ele faz com patrocínio e por amor ao seu esporte. Então, é uma coisa que eu levei para minha vida inteira também, que é o resultado, o pódio, é uma consequência. Bom, pegamos essa marca e a gente se tornou a primeira empresa do mercado nacional a vender boné premium, com 60% do market share. Fizemos uma puta festa, tomamos a nossa cerveja, fizemos o nosso espetinho de gato, comemoramos pra caramba, um monte de gente querendo trabalhar com a gente, e a gente chegou lá em cima. A gente chegou lá. Foi muito legal. Isso foi ano passado. Foi muito bacana. Só que em junho do ano passado, quando a gente atingiu esse número, eu falei para o pessoal, bom, tem um monte de gente de olho na gente, nós também temos que ficar de olho na gente, estão me falando que vai ter um probleminha sério aí, porque vivemos no Brasil, que é um problema que a gente só trabalha com produto importado. Todos os nossos produtos são importados. Meu irmão trabalha no mercado financeiro, em agosto ele falou assim, Edu, abra seu olho, vai começar a procurar uma fábrica para fazer um produto aqui no Brasil. E eu ouvi o meu irmão, né, uma pessoa experiente no que faz, e a gente começou a combater isso aqui. Aí todo mundo ficou muito preocupado e a gente começou a desenvolver uma fábrica nacional. Por incrível que pareça, nosso país maravilhoso não consegue fabricar até junho desse ano, um boné com a mesma qualidade. E isso para mim era o fim do fim. Como que um país deste tamanho maravilhoso não consegue fabricar um boné? E realmente não conseguiu. Agora conseguiu. Então a gente chegou na mesma qualidade, depois de um monte de dinheiro investido, de tempo, de viagem e tudo mais, chegamos na mesma qualidade. Agilidade, não tem fiscais, né, para liberar sua mercadoria num canal vermelho, num canal cinza. É só você ir lá comprar, faz o frete, chega no seu estoque e você despacha para quem você quiser. Então, ganhamos também em agilidade. Ganhamos no prazo, prazo de pagamento, prazo disso, prazo daquilo, e fizemos com que os nossos clientes ficassem satisfeitos. Muito bem. Só que aí veio 2015, com essa enxurrada de tudo que estão falando, né, veio o tal da crise. Aí eu falei, pô, crise por quê? A gente está vendendo, desenvolveu uma fábrica, bombando, somos o número 1. Não. Começou um problema mais sério, que é a inadimplência. O pessoal tudo com problema de pagamento, e aquelas rumores do mercado. Bom, o que a gente começou a fazer? Bom, se a gente vende para aquele cara, para aquele, está todo mundo com problema? Está todo mundo alugando, fechando suas próprias lojas, você lê jornal, é tudo tenebroso, terrível, enfim. A gente parou e pensou. Mais uma vez, nos reunimos, montamos a nossa estratégia e abrimos a nossa própria rede de lojas. Chama Cap Society. Ela hoje tem algumas lojas, franquias, revendas, tudo autorizada, e isso foi um processo que aconteceu em 4 meses, ou seja, a gente se determinou, a gente focou e a gente conseguiu realizar. Então, aqui é o interior da nossa loja, a gente agora vai lançar em primeira mão aqui para vocês o Cap Truck, que ele vai visitando eventos e tudo mais que vai rolando em São Paulo, no Brasil todo, vendendo os bonés ali de forma meio como hot dog. E o nosso online também vai pro ar a semana que vem. Então, com isso tudo, o que eu aprendi? Que a gente tem que se antecipar, que a gente tem que saber quem somos, nos focar e o principal, ter um time tão louco quanto a gente. E nunca perder a humildade e nunca tirar da cabeça que sempre vai ter alguém treinando mais do que a gente para tentar roubar o nosso lugar. A natação, assim como qualquer outro esporte, hoje eu não nado mais, cansei de contar muito azulejo na minha vida. A Mariana, que está ali do lado da minha filha, nadou junto comigo, a gente nadou juntos, então realmente é muito azulejo. Hoje eu luto jiu-jitsu e me dedico bastante a essa arte, e eu só posso dividir algumas coisas com vocês. Essa coisa é: a gente tem que sempre pensar em fazer coisas maiores do que simplesmente botar um dinheiro no bolso e pagar suas contas no final do mês. A gente conseguiu levar para o mercado nacional, uma empresa que surgiu em 2008, coisas que nem a Nike, nem a Adidas conseguiram levar, que é um produto tão desejado, que era o boné do Chicago Bulls, para a garotada que tinha que ir lá para nos Estados Unidos, comprar, botar na mala e revender para os amigos. Então, hoje nós somos falados nas convenções de venda da Nike, da Adidas e de todas essas grandes marcas que vocês conhecem, uma empresa que é do tamanho disso aqui. Só que isso faz com que a gente seja ágil, esperto, e se aparece um problema na nossa frente, essa nossa agilidade faz com que a gente contorne rapidinho, diferente daquelas empresas que são muito grandes e não conseguem desviar. E o principal, mantenha-se sempre bobo. Essa ingenuidade faz com que a gente cative as pessoas e ninguém fique tanto de olho na gente. Obrigado pelo tempo aí de 18 minutos, é muito rápido. E obrigado a todos vocês.